Eita, nós. A treta é o cara que matou esse pá. Passa ali 96. Ixi. É o peladinho ali. Deixa eu ter meu kit. Caramba. Esse aí não precisa de nada mesmo. Até mesmo se mexer, ele jogou no chão, mano. Desumilde. Eita. Ele pisou na merda. Alguém pisou na... na bombita. E o C4 agora, rapaz. Dá pra eu raidar aqui. Boa, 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 boa. Pronto, se o cara me matar, ele não leva mais nada. É só uma porta de madeira, mas beleza. Tem uma AK aqui, caraca, velho. Gasolina. GG. Uma balinha azul. Boa. Vambora. Tá vindo raid de algum lugar. Pelo raid aí, ó. Tá vendo? Vocês gostam de raid? Raid Express aqui, ó. Não dou chance pro inimigo recuperar o loot, não. Gasto tudo. Vambora. Eu nem sei pra onde eu tô indo, mano. Preciso ir pra casa guardar essa LR. Ou essa AK. Até que tô indo bem no treino, né? Tô conseguindo... agora sim, tô conseguindo matar. Arma boa. Tanta base boa pra raidar, né, galera? Onde eu fui raidar, mano? Boa, molecada! Tô com uma casinha nova aqui, ó. Deixa eu prender essa... essa bala. Não é daqui do lado. Caceta, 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 caceta. Vamos rápido. Eu não tenho espaço pra mais nada, mano. Só não sei pra que lado que fui. É, mas foi só uma explosão só?
Eita, pega a treta. O cara ia dar counter, eu estraguei o counter dele. E agora eu vou recuperar minha LR. Eu tenho que aprender a não tremer tanto na hora de atirar. Onde que era? Olha lá. Caraca, os caras é muito mestre no tiro, mano. Não tem mais, não tem mais nada. Ah, tem sim. Vem aqui, Kit. Será que algum deles morreu? Eu morri em algum lugar aqui. Ia. Aí já pegou meu loot já. Vou me acar minhas balas. Olha lá. Ele matou todo mundo, cara. É bichão, mano. Matou eu, matou o outro aqui. Vou só calcinha e o silenciador aqui. O que tava raidando aqui, mano? Maluco. Tá estourando o portão? Não. Ah, tá tudo aberto aqui, ó. Tem gente aqui. Ô, diacho. Tá bem ali? Tá fugindo em volta. Quase que eu levo ele. Quase. Almost, almost. Don't have nothing. Desafio Lutz. Caraca, mano. Se tivesse acabado a bala do pente ali. Tivesse baixado um pouquinho. Tô apanhando de todo mundo. Tô vendo que ele é a arma da moda agora, né? Pena que eu não tenho scrap pra comprar. Uma roupinha aqui pra nós. Tem. Vamos dar medkit aqui. Levar as maçãs. E vambora. Tá raidando ali ainda, mano. Quebrando aqui, eu pensei que tava aberto. Que droga. Vou me matar aqui e buscar uma escala lá na base. Não, o cara voltou agora. Olha lá. Vai pegar meu loot. Que tá preso. Olha lá, tá esperando. Ah, safado, ele vai tacar lá fora. Sai daqui, deixa minha cair. Sai daqui, Segs. Para de tacar minha cara. É minha. Vai. Rápido, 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 rápido. Vamos pegar aqui um pouquinho de bala. Cadê as granadas? Tem granada aqui? Tem. A gente tá com a granadinha de coisa só. Emergência. Vamos pôr isso aqui. Isso aqui. Beleza.
Vamos lá. Aqui, ó. Mas quem tem conseguido jogar fora? A minha AK. Como ele tá preso? Já era. Ah, esqueci a escada, droga. Ai, caceta. Eu vou buscar uma escada. Será que não tem mais nada pra ir pra energia, mano? É só fazer bandagem, só. Ah, tem granadinha aqui, beleza. Deixa eu fazer umas bandagens aqui pra mim. Ah, tá aqui, ó. Beleza, cadê a seringa? Medical. 6 seringuinhas, boa. Cadê minhas escadas? Eu tenho escada pronta. Putz, pior que eu não tenho, mano. Vou pegar aqui rapidão. Ih, eu não tenho madeira. Meu Deus. Eu não tenho corda. Tenho. Mas é 300 madeira, se me engano. Construction. 300 madeira, mano. Só um nodezinho, só um nodezinho. Cadê, cadê? Aqui, ó. Boa. Agora volta correndo pra casa. Agora faz uma escada. Ei, cacete. O cara voltou já, mano. Não, é outra casa. Casa que eu morri aqui, ó. Ó, aí tá outra casa ali. Aí, isso. Sai da lá. Vou pegar minha AK primeiro aqui. Não sou bobo, né? Beleza. Vaza. Eita, pega. Escada LR são tenso. Cadê os bichos? Matou. Só fez toque com esse tiro seco que matou. Calma aí que a atividade na área tá tensa, mano. Essa base aqui toda torta. Nativismo, boa. Carne, calça. Sou pau, pega tudo. Beleza. Só tranqueira. Já tá valendo. Quem é pobre fica feliz com qualquer coisa. Então tá tranquilo, tá tranquilo. Até começar a carne aqui. Eita, nós. A cara tá raidando a mesma base de novo.
Tá, pior que tá, mano. Vou guardar essas coisas aqui. Olha lá, acabou de morrer. Tá vindo correndo aqui, ó. It's you? Raining that base? No? Ok. Que eu vou morrer também. Eu não entendo porque toda vez vem aqui e pega madeira. Ele tá raidando tipo por parte, tá ligado? Essa base aqui. Ainda não quebrou. Vem, joga uma bombinha. Vem, joga outra bombinha. Aonde, mano? Good shot, good shot. Mano, como é que esses caras conseguem enxergar, velho? É muito incrível isso. Mas vai cair a noite. Eu vou estar na vantagem, porque agora eu tenho night vision, moleque. Ó. Segura. É só isso também que eu tenho. Tem mais nada. Vou fazer umas seringas pra mim. Tá. Pega. Alguém morreu. My time. Ui. Esse cara tá farmando tanto, mano. Eita, pega. Da ali. Ih, tem outro aqui dentro! Careful! There's a guy here! Counter you! He has hazmat! He will kill me! Careful! Ah, o dono tá online! I have a bathtub! Yeah! You got that! You save your base. Congratulations, man. Thank you, sir. I was just trying to counter. Oh, fuck. Eita, pega. Agora as coisas ficou feia. Agora tá até com C4, mano. Como assim, mano? Tendo uma guerra, velho. Ah, tem um cara atacando. Tá aqui. Vai, gazelinha pulante.
Vai, se sente essa porra. Nossa! Tomou gostoso. Fugiu. Hey man, are you good? Yeah. This guy fucked me. I will try to catch my loot above the base. Okay? Oh, there's no more stairs here. Oh fuck. No problem. You can take it. Do you want? I can drop. Oh, thank you. I will stay here on your window. Front window. Oh fuck! There's a Python guy here. Pega, tão raidando o maluco. Tá salvando ele com a bolt, mano. Justo agora eu perdi a porcaria da minha mira. Da minha termal. Ui! Calma aí, helicóptero VB agora. Me ferrar, helicóptero. Cadê o maluco? Acende a luz. Tomou? Ai, seu trouxa. Pega, derrubaram já. Cara, aí é o mito da LR, mano. Não dá pra fazer nada. Ele mata todo mundo.
fazer. Nossa, sei que eu peguei uma pra mim. Uxi, tô sem roupa. É doido. E duas LR. Então vai, só vai. Pelo menos uma eu fiz. Eu não sei nem onde é minha casa, mano. Olha, minha K tava aqui ainda, hein? Minha K Black. Tava com ele, bicho. Não posso deixar ele descobrir que eu moro ali. Senão eu tô ferrado. Você viu quanto loot ele tem pra raidar, mano? O bicho tá lotado de loot, velho. Um pouquinho de scrap, mano. Vendi tudo aqui. Deixa eu ver se sobrou alguma coisa aqui pra prender. Vamos deixar aqui derretendo as paradas. Acho que vou rodar aqui na mesa 2, mano. Vou dar duas vezes. Vamos ver o que roda aqui. Beleza. Ah, MP5 eu aprendi, né? Aprendi bem no começo. Ia fazer umas MP5 pra treinar também. Aprendi aqui, ó, a cabecinha, mano. Boa. Mais alguma coisa pra aprender? Acho que não tem mais nada, galera. Aprendi tudo. Hoje eu tô satisfeito. Tô bem tranquilo. Ah, deixa eu aprender aqui, ó. Essas chamas, mano. Aprendi tudo que eu tinha que aprender. Primeiro dia de treinamento tá bom. Vou editar os vídeos, vou pôr no ar. E depois eu vou continuar o treinamento. Provavelmente quando eu voltar não vai ter mais base, né? Então eu não vou deixar nada aqui que seja bom pra ninguém aqui, ó. Só tranqueira eu vou deixar. Deixa eu ver quanto que falta aqui pra aprender isso aqui, então. Eu vou é colocar lá. Ouvi passo, mano. Mas antes de deslogar, fiz um brinquedinho aqui, ó. Só pra brincar com o vizinho lá. Pra ele tomar uma moquetada na orelha. Pra ele tomar um susto. Ah, ainda tá tocando airdrop ainda, filha da mãe. Ah, não é ele não. É outro. Ele tá com lá em cima. Ali, ó. Caiu no muro, que droga. É pra tacar dentro da base. Só pra atiçar ele. Tô me raidando. Mal sabe que eu sou um noob treinando PVP. Tá.